Olá pessoal, começando mais um vídeo novo aqui no nosso canal. E gente, pessoal, no vídeo de hoje eu tô trazendo mais uma novidade de festa para vocês. Um novidade bem bacana. Eu fiz recentemente uma série de vídeos do tema da Mini, né? Onde eu fiz convite, lembrancinhas e a decoração dentro da festa. Mas hoje eu vou trazer mais uma série de vídeos, mas também de 3 vídeos, mais ou menos, do tema do Pequeno Príncipe, ok? Recentemente eu também fechei um contrato com uma amiga minha, que ela fez aniversário dela de 1 ano, do filho dela de 1 ano, do tema Pequeno Príncipe. Então eu aproveitei para gravar tudo para vocês, né? Eu fiz convite e lembrancinhas e umas latas, essa que estão super na moda agora, essas latas de leite, de mucilon, que o povo tá personalizando ela e dando como lembrancinhas da festa, né? Então eu separei 3 vídeos. Tá? Nessa série de vídeos, um dos convites, o outro das lembrancinhas personalizadas e a outra da lata de leite, beleza? Então vão ser 3 vídeos, cada semana eu vou estar colocando um vídeo novo, beleza? Então hoje, o vídeo de hoje, eu vou estar fazendo os convites, tá ok? Os convites do Pequeno Príncipe, um convite super luxuoso, bonito. Todo mundo também se surpreendeu os convidados que essa minha amiga ela convidou, né? Todos os convidados ficaram surpreendidos. Tem bombom dentro e vocês vão ver tudo no decorrer do vídeo, beleza? Então se você quiser saber como é que se faz esses lindos convites, como é que eu fiz esses convites, é só continuar assistindo o vídeo.
pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. É um convite bem luxuoso, hein? Uma caixa convite, na verdade, né? Que eu esqueci de dizer no começo do vídeo. É uma caixa convite luxuosa e que serve para você colocar para qualquer tema. Pode ser para tema infantil, casamento, 15 anos. Você pode personalizar do seu jeito, beleza? Só uma curiosidade para vocês que eu não disse no começo do vídeo. Teve essa caixinha, né? Essa caixa com 12 bombons dentro da Ouro Branco. Esses 12 bombons, o convite também eu fiz em adesivo, porque a pessoa pode até guardar como lembrança da festa também o convite. Então, o que eu fiz como adesivo. Os acessórios do convite, gente, tipo aquela coroinha, tipo a fita, enfim, eu comprei tudo aqui no centro do Recife, aqui no centro do Recife, né? E lá no centro aqui do Recife, e eu acho que em todas as cidades, né? Você encontra de tudo para festas. Mas enfim. Então, todo mundo gostou desses convites, ficaram super lindos, né? Como eu já disse, pode estar usando para outros temas de festa também. Tenho certeza que vai ficar luxuoso, vai ficar muito bonito para sua festa, tá bom? O que encareceu esses convites foram os bombons, tá ok? Vou ser bem sincero com vocês, encareceu foram os bombons. Mas com certeza já serve de lembrança para os convidados e com certeza ficou algo diferente e que todos os convidados se surpreenderam, ficou super bonito esse convite. Tá bom? Então eu aconselho a vocês a usar, você pode usar ou São de Val, São Ouro Branco, ou sei lá, até um bombom que pode ser qualquer bombom, tá ok? Mas com certeza vai ficar bonito de todo jeito. Então é isso, gente, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Já vai clicando em gostei aí, já vai comentando aqui embaixo, dando ideias de vídeos, sugestões de vídeos que eu vou aceitar, beleza? Aproveita e se inscreve no canal, nesse botãozinho vermelho aqui embaixo, se inscreve nele. Ao se inscrever, galera, ativa o sininho, que isso é muito importante para o canal, tá ok? O YouTube agora está com novas regras, que para você poder receber os vídeos que toda vez que eu colocar no canal aqui, você tem que ativar esse sininho, tá ok? Se você não ativar, você nunca vai saber quando tem vídeo e nunca vai saber quando eu estou trazendo novidades aqui para o canal, não é verdade? Então pronto, então ativa o sininho, não esquece de ativar, beleza? Então, um beijo para vocês, um forte abraço, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, até a próxima semana com mais temas de Pequeno Príncipe, hein? Tchau, tchau!